Pancada B150 Mortar. Tá, o cliente nos mandou o equipamento completo, placa, processador de memória. E o problema dele é exatamente esse que eu vou demonstrar. Ligou, desligou. Tá, tava funcionando. E agora ela fica nesse looping infinito. Tá certo? Então vamos fazer uma avaliação e logo mais a gente retorna aí. Valeu?